Pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Olha que legal, gente. A colheita de pinha aqui do nosso sítio, ó. Olha só para vocês verem. Para quem não conhece aí, essa aqui é a pinha nordestina. Aqui no estado da Bahia produz muito, ó. Os pés de pinha nosso tá bem carregado. Eu fui lá, tirei um monte de pinha esses dias. E a gente costuma colocar dentro de uma caixa e a gente enrola assim no papel, ó. Para ela amadurecer mais rápido, certo? O ponto bom da pinha, que ela tá bom para fazer a colheita, é quando ela tá com esses gominhos assim amarelo, amarelado. Aí significa que ela tá de vez. A gente coloca ela aqui dentro de um papelzinho assim, ó, enrola e coloca dentro da caixa. Espera aí uns 3 dias e ela já começa a amadurecer. Olha o tamanho dessa aqui, gente, ó. Uma pinha dessa daqui, ó, deve ter uns 300 gramas mais ou menos. Isso aqui é doce, gente, que nem mel, ó. Tava dando uma revisada aqui para ver se tinha alguma madura e, para minha surpresa, olha aí, gente, que legal aqui, ó. Essas pinhas aqui estão maduras. Uma, duas, três, quatro, cinco. Madurinha. Vou até abrir um aqui, ó, mostrar para vocês que top esse negócio aqui. Olha aqui, gente, ó. Isso aqui é doce que nem mel, esse negócio aqui. Bom demais, gente. Essa é uma das melhores frutas que eu acho que a gente produz aqui. É a pinha. Muito boa. Fora a pinha, a gente tem muita coisa, gente. Ó. Olha aqui pra vocês verem. Ó, que eu colhi aí, ó, do nosso milharal. Essas aqui já estão passando do ponto já. Já estão começando a secar. Mas olha o tamanho dessa espiga de milho. Olha a grossura. Essas aqui eu tô deixando, tão quase seca, a gente vai deixar para dar galinha aí. Uns milhão muito bom, grandão. Olha mais aqui. Olha o que nós temos muito aqui, ó. Imbu gigante, ó. Olha o tamanho desse imbu. Tudo aqui do quintal da gente, ó. Algumas coisinhas que a gente vai passando e vai colhendo, ó. Romã. Esse aqui era um cacho de banana maçã que tá acabando aí. Também daqui da gente. Olha aqui que legal, gente, ó. Mostrar pra vocês. Feijão. Por isso que é bom, pessoal, ó. Quem mora em sítio aí, ó. Quem mora na roça, quem mora em fazenda, quem mora, né, aí na zona rural, que tem um lugarzinho pra plantar, ó. Olha aqui da nossa plantação de feijão. Olha a quantidade. Esse aqui é o feijão catador, certo? A gente planta, depois colhe, deixa secar. Não fiz nenhum vídeo mostrando para vocês o processo, né, de, acho que de colheita. Depois a gente colocou o feijão para secar, bateu esse feijão, aí a gente retirou o feijão, as palhas, queimamos as palhas e apuramos o feijão, e aí a gente coloca nas garrafas. Para quê? A gente bota nas garrafas para ele ter uma vida útil bem maior aí, entendeu? Para não dar aqueles bichinhos, para os bichinhos não furar o feijão. Então a gente bota nas garrafas. Olha a quantidade. Olha a quantidade que eu já coloquei aí. Esse aqui é um 3 litros e 600. Aí tem vários. Aqui tem um saco de feijão daqueles grandes de 60 quilos. Dentro dessas garrafas aí, gente, ó. É feijão aí que dá para comer 60 quilos de feijão só aí. Dá para comer vários meses. E muito mais, muito mais. Feijão aqui tá para todo lado, ó. Até nesses pote de vidro grande aí, ó. Tem mais ali atrás, a gente tá aguardando. Tá certo, gente? Um abraço a todos vocês aí. Quem não é inscrito no canal Verde Orgânico, gente, se inscreva, senta o dedo no like, viu? Eu vou ficar aqui comendo pinha, ó. Muito boa. Viu? Um abraço a todos vocês. Senta o dedão no like. Não se esqueça de acompanhar os nossos vídeos, tá bom? Se puder deixar um comentário e comenta. E tamo junto, gente. Até os próximos vídeos. Até lá.